E essa é a Nipolândia aqui da Silva Bueno, com estacionamento aqui nos fundos da loja. E agora preste atenção, porque no andar superior acaba de inaugurar a parte de brinquedos, né, Cris? Um setor inteirinho de brinquedos pra você. Agora que o Natal tá chegando, você pode vir pra cá, comprar muito e gastar muito pouco, que é um exemplo. Vamos começar mostrando aqui a panela de pressão, gente. Essa é a panela de pressão Alegrete. Quantos litros, hein? 4,5 litros. E é um alumínio polido, né? 2 anos de garantia. Vocês estão fazendo quanto? Por apenas R$15,90. Você tá vendo? Olha, uma boa opção de presente, R$15,90, um preço ótimo. Agora, vamos mostrar aqui pro pessoal, secador de cabelo, Tani, acompanha suporte, o bico, difusor, tudo isso, olha, profissional, saindo quanto? Por apenas R$39. Como é barato comprar na Nipolândia aqui da Silva Bueno. Agora, vamos mostrar o jogo de taça, cristal boêmia, olha só, tem vários modelos, tá? 30 peças, vamos dar um exemplo de preço ali, 30 peças a partir de... R$182. Aí, ó, a partir de R$182 pra você receber os amigos, visita no final do ano, tomar um champanhe, né? Maravilha! Vamos mostrar a fruteira Batik Murano. Olha que linda, gente, o pé artesanal a R$31,90. E acima de R$30, eles fazem 2 vezes no cartão de crédito. E acima de R$80, em 3 vezes no cartão de crédito. Ou cheque predatado pra 45 dias. São 450 metros quadrados de loja. De segunda a sábado, das 9h30 às 20h30. Domingo, das 9h30 às 15h. Rua Silva Bueno 2452, estacionamento nos fundos da loja. 6915-0990 é o telefone, é só correr.